Olá pessoal, tudo bem com vocês? Então mais um vídeo de hoje. E hoje, gente, vamos brincar as coisas muito legal. Porque hoje 24 horas fazendo as coisas bem legais, gente. Tipo, a gente precisa começar pegando madeira, né? Já pegou uma... Aqui, madeira. E aí, a gente vai ficar 24 horas naquela casinha. Mas a gente precisa ficar lá da fogueira. Então a gente vai fazer diferente. A gente vai pegar madeira. Muita madeira pra gente depois anoitecer, que a primeira noite não ataca. Mas a gente pode colocar a imagem do momento da partida daqui a pouco. As equipes, né, foram acionadas. Agora sim, ó. Maravilha. Às vezes o meu parceiro enche o saco e eu preciso de um tempo. Eu não quero pensar em uma cobra.
Eu morri. Eu ia salvar a criança. Mas agora eu vou salvar. Vamos salvar. Precisa só 5 padeiras para apagar esse fogo.